Melhor que tenha um carro, meu cunhado. Chuva ou sol, você não leva nada na lata. Deixa aberto, quer pegar uma CB300. CB300 é a pior que tem. CB300 não vale nada, sempre dá problema no motor. Tem um Você pega um cruz do negócio, eu vou te mandar as fotos aí, vai que você vai.